E aí, galera, quanto tempo? Vim aqui contar várias coisas atrasadas, mas enfim, vou tentar me adiantar dessa vez. Vamos ver quem foi o líder, quem foi o anjo, quem que rolou, quem que tá no paredão, quem que eu quero que saia, quem eu acho que vai sair. Enfim, vamos lá, vamos às tretas. Bom, Vitor Hugo saiu, pagou um micão, ele pagou no, na rede BBB, foi uma vergonha. Eu sei lá, eu fiquei constrangidíssima. Ele perguntando, gente, ele perguntando se em algum momento ele foi o favorito. Gente, coitado, sei lá. Mas enfim, não tenho pena, por quê? Porque a pessoa continua arrogante. Então, vida que segue, Vitor Hugo, pombo morto. Abatido no jogo. Aí, beleza, festinha, como sempre. Ai, meu Deus, eu não aguento mais, Daniel, eu não aguento mais, Marcela, eu não aguento. A festinha do Pyong foi bem maneira, foi bem maneira. E no final teve o quê? Confusão. Confusão, aquela bebedeira. Gente, troço chato. Como sempre, mais do mesmo. Aí vamos à prova do líder. A prova do líder foi a prova da Rexona. E é uma prova, gente, que sinceramente, pra mim é muito fácil de roubar. Muito fácil da produção dar a liderança para quem quiser. É só nunca apagar o botão do prior. É só sempre o botão do prior tá de boa. Entendeu? Simples. Aquilo ali é troço automático. Muito fácil de roubar. Mesmo depois eles passando, né, o VAR, que é a câmera lenta e tal. Não importa, gente, porque aquilo ali é eletrônico, entendeu? Se o Thiago falar assim, pode apagar tudo, estamos esperando voltar o X da Ive e tal, é tudo eletrônico, tá? Então, é muito fácil de manobrar. Enfim, só que o plot dessa semana foi qual? O primeiro eliminado, ou seja, o último a apertar o botão quando saísse o jato de spray dos desodorantes gigantes. Você estaria automaticamente no paredão, podendo jogar o bate-volta. Quem foi? Babu. Aí já fudeu a casa, né? Só que eles não sabiam. Mas a gente aqui já pensou. Ih, vão votar em quem? Coitada da Fly, tá ferrada. E a outra coisa era o penúltimo. Isso eu achei uma sacanagem. O penúltimo a sair, ou seja, o vice, né? Tirando o ganhador, o último que ficasse ali com o vencedor. Também estaria no paredão, o que eu acho um absurdo, porque a pessoa ficou às 8 horas todinhas ali. Sabe? Eu achei um absurdo. E essa foi a Rafa Kalimann, que foi pro paredão de bobeira e na injustiça. Eu achei muito injusto. O primeiro ir, tudo bem, podia até não ser o Babu, não importa quem fosse. Mas o primeiro até é plausível, porque foi o mais incompetente. Mas, cara, o primeiro, o vice-campeão lá, né? O primeiro dos perdedores. Pô, é sacanagem, que pô, ficou até de manhã, a prova acabou 6h30, mó sacanagem. Aí o Pro ganhou, foi emocionante, ele chorou com o Babu e o caralho a quatro e tal. Aí passou o dia ainda o Pyong sendo líder, chegou a noite, era o Prior. Ele resolveu botar só ele e o Babu na xepa, no VIP. E a casa toda foi pra xepa. E foi assim e tal, o pessoal. Alguns ligaram, outros já esperavam, o Manu já esperava, o Pyong. Sabe, algumas pessoas já esperavam, a Gisele já esperava e tal. Mas ele fez isso, esculachou todo mundo ao vivo, falou que nunca levaram ele pro VIP. Ou seja, o Prior, ele tá fazendo o drama do coitadinho, sabe? Tanto que ele falou pro Babu o seguinte: ele disse assim, eu vou botar só você no VIP, não vou chamar mais ninguém. Aí as pessoas questionaram, pô, de repente a Thelma, que é, não vota nele, que é. Quer dizer, a Thelma vota nele, mas ela, tipo assim. Vota em outras pessoas também e não tem treta com ele, e é amiga do Babu. E a Rafa, que ficou com ele, né? O pessoal tava pensando, mas não levou ninguém, porque o plano dele era: eu sou o líder, vou levar só o Babu, ou seja, ele desafiou a casa. E amanhã, no anjo, quem pegar o anjo, eu quero que me bote. Ele tava querendo que o pessoal botasse ele na xepa, botasse ele no monstro, porque automaticamente ele sairia do VIP. E voltaria pra Xepa. Mas o Prior, ele queria isso. Por quê? Porque ele quer fazer a escola de vitimismo. Ele queria que as pessoas fizessem isso. Só que aí, né? Vamos lá.
Que aí é o plot para a injustiça que aconteceu com a Thelma. Eles fizeram uma provinha lá de corrida, uma ação de um. Tipo um Perfex, concorrente do Perfex lá. E quem ganhou foi Daniel e Ive. Era uma prova de correr, basicamente. E eles ganharam. E o anjo foi duplo. Ou seja, os dois eram anjos e os dois tinham que se juntar para imunizar uma pessoa. Aí eles foram. Tinha que escolher o monstro. E aí eles pensaram, ah, vou botar Babu e pro ar, foda-se. Só que aí eles se ligaram quando eles estavam lendo que saía da xepa. Saía do VIP. E aí o. Não, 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 não vou. Não, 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 não sei o quê. Ah, aí o Daniel disse assim: ah, eu escolho um, tu escolhe o outro. Eu escolho a Thelma. Aí botou a Thelma. Aí a Marcela, me escolhe, me escolhe. Aí, não, não, você não. Não escolheu a Thelma. Não escolheu a Marcela. E aí a Fly foi e criou um caso lá, tacou na cara do Prior. Eu achei isso tudo de babaca, ridícula, de não levar nem a Rafa, que ficou por último com você na prova, você levou. Nem a Thelma, nem ninguém, não sei o quê. Aí falou, né, que achou um absurdo. E aí deu pra Fly. Aí o Prior começou, o Prior tava quieto até então, começou a reclamar. Aí foi uma falação. No final das contas, a Thelma disse que tinha que ter culhão pra botar eles, né? E o pessoal não teve, que ela ficou puta. Aí eles falaram: não, não é questão de culhão, é questão de humanidade, empatia. Aí a Manu: olha só, empatia não é isso. Empatia você tem, fica quieto, não taca na cara dos outros. É uma putaria que aconteceu, gente. Uma falação. Eu sei que a Thelma se sentiu excluída. Por quê? Apesar dela ter pedido, é porque ela pediu. Me dá o mon. Ela pediu. E a Marcela também pediu. Aí, a Thelma sim. A Marcela não, foda-se. A Marcela, a gente não vai botar nessa roubada, não. A Marcela a gente vai proteger. Aí a Thelma, ela se sentiu excluída, como se ela, do grupo, ela fosse a primeira a ser chutada. E, gente, vamos combinar que a Cafa, a Kalimann faz tudo, juntamente com o Manu, e elas comeram o cu da Marcela e comeram o cu do Daniel. Tá? Elas fizeram, conversaram, elas primeiro. Pô, a Thelma ficou lá chorando, mas não era nem pelo monstro, gente. É porque, além de tudo, o Daniel deu planta pra ela. Ela vê, pô, fica o pessoal tudo agarrado no canto, não chamam ela pra nada, esse tipo de coisa. E a Rafa e a Manu fizeram o quê? Passaram a noite com a Thelma. E a Marcela fazendo o quê? Gente, a Marcela é podre. Ela tava lá querendo atender o Big Fone. Mas por quê? Porque ela tava com medo do Prior indicar o namoradinho dela. Aí ela ficou lá com a Fly, achando que. Fingindo, né? Eu vou ajudar a Fly, vai ficar sozinha no Big Fone, não sei o quê. Gente, presta atenção no que eu tô falando. Toda vez que a Marcela falar: meninas, eu estou defendendo. O Prior, eu voto em você porque você ameaça a minha melhor amiga. A pessoa mais importante aqui da minha casa, a Gisele. Não é da Gisele que ela tá falando. Ela tá falando, ela tá fazendo, ela tá votando nele, ela tá parada no Big Fone pra atender, ela tá fazendo esse tipo de coisa. Não pela Gisele. Ela tá fazendo isso pelo Daniel. Só que por que que ela não fala que é pelo Daniel? Porque o discurso dela é mulher empoderada que não meta capacho de macho. E é exatamente o que ela tá sendo, um capacho de macho. Aí ela usa a Gisele e outras situações na frente pra camuflar, tá? Por exemplo, o Prior disse que não ia na Gisele. Ele não ia votar na Gisele. E tá aquela situação, Pyong, Prior, Pyong, Prior. E ele disse que não ia na Gisele. E aí, a Marcela não podia falar que era pela Gisele. O que que ela disse? Ah, não, eu cansei. Cansei deles escolherem as coisas, deles tomarem decisões. Eu vou ficar aqui, eu não vou deixar eles atenderem esse Big Fan. Não era, gente. Era só pro machinho dela, o mongolzinho dela, pra ela proteger ele, sabe? Nisso tudo, resumindo, Rafa e Manu ficaram putas com a exclusão da Thelma. E que tanto Marcela quanto Gisele, o grupo em si, né? O grupo em si fez isso, na opinião delas, e elas ficaram putas. Corta pra festa que teve na sexta-feira, que de manhã o grupo. Pyong, deixa eu ver os cachaceiros. Tem o pessoal que eles chamam de inimigos do fim. A Thelma mandou todo mundo tomar no cu e se fuder. Falou que tinha gente dormindo e foi dormir no quarto céu. Onde já estavam Rafa, a Gabi
e a Manu dormindo. Só que eles estavam muito possuídos, foram lá, jogaram um espuma de barbear no outro, estavam gritando muito, tanto na sala quanto no quarto Vila. E o Pyong estava sóbrio e eles já estavam todos na xepa. E estão perdendo estaleca. A Gisele perdeu 300 nessa brincadeira. A Marcela perdeu também cento e pouco. Eu sei que o Daniel perdeu 350. Cara, eles perderam muitas estalecas. E o Pyong desesperado, por quê? Ele não sabia se os alimentos iam vir caro. Ele não sabia se os alimentos iam vir caros. E eles estão perdendo, né? E tava 13 pessoas na xepa. 13, 11 pessoas na xepa. Aí, o Pyong deu-lhe um esporro. Ele comeu o cu sem vaselina do Daniel, que foi bonito de ver. Aí começou, né? Quando ele virou as costas, todo mundo. A Rafa foi lá também, deu um esporro. Tava ridículo, gente. Tava patético. Eu sei que deu uma confusão do cacete. Depois que eles foram pra lá, todo mundo começou a falar mal do Pyong, da Rafa, que eles foram lá querendo ser pai deles e tal. Enfim. Nossa, gente, vocês viram, né? Um esporro federal que o Pyong deu, eu amei. Passou isso, né? Só que tem a brincadeirinha do dedo no cu. Nessa confusão toda, eles pegavam a mochila do Pyong, escondia, jogava o Pyong no chão, subia todo mundo em cima dele. E nessa, a Gisele pegou o dedo e enfiou no cu do Pyong. Sério. E aí, o que que aconteceu? Eu vou ser hipócrita se eu falar que eu não achei nada demais. Se eu falar que eu achei alguma coisa demais, porque eu não achei nada demais. Porque ano passado, a Paula enfiava o dedo no cu de todo mundo nas festas. É sério. E ninguém falava nada. Ela enfiou o dedo até no cu do Rodrigo. Na festa do vampiro, ela enfiou o dedo no cu do Rodrigo. A Paula. Só isso. Mas a militância, né, doida, principalmente os fãs do Prior, doidos para cancelar a Gisele, foram lá, reclamaram, reclamaram realmente. Enfiar o dedo no cu de uma pessoa que a pessoa não está esperando não é legal. Foram no confessionário, chamaram a atenção dela e ela perdeu todas as estalecas dela. Ela tomou um esporro e ela não. E não passou pra gente, porque como é que eles iam falar, Gisele, você enfiou o dedo no cu dos seus amigos. Vai perder todas as estrelas que isso não se repita. É uma advertência. Na próxima, vaza. Que é mais ou menos o que ele fez com o Pyong, o que fez com o Petrix, né? Beleza. Aí nisso, Gisele ficou na dela, humilhadíssima, e ficou dormindo, porque, tipo, ela tomou uma puta bronca, né? Foi culpada. E foi dormir e ficou no quarto Vila o dia inteiro, que é o dia do monstro. Então nem ela tava com a Thelma. Agora também, eu vou ser sincera, não vou passar pano pra Gisele. Eu não sei se ela. Se não tivesse acontecido isso, se ela não tivesse ficado chateada e ficasse dormindo o dia todo lá no quarto Vila, se ela tivesse ok, tudo bem, se ela ia ficar lá na Thelma, como a Mari ficou pra Fly, e como a Manu e a Gabi, e como a Manu e a Rafa ficaram pra Thelma, né? Enfim, não sei, não tem como saber, jamais saberemos. Diz a Gisele que não ficou lá porque ela estava deprimida e tal, não queria ver ninguém. Realmente, esse dia a Gisele sumiu do pay-per-view. Tava realmente dormindo. E nisso, gente, começou a fofocaiada. Aí o Daniel fala que não gosta mesmo da Thelma. Tem um vídeo no Twitter que passa ela na gaiola dando bom dia pra ele cagando pra ela. Que garoto insuportável. Nossa, que ódio. Bom, eu acho que teve isso, né? Teve a conversa da. Se vocês quiserem, vocês vão ver no Globoplay ou pelo Twitter, porque tem. A Marcela. O Vai Desmaiar. O Vai Desmaiar, tá? Pra quem gosta de Twitter, arroba vai desmaiar no Twitter. Eles têm. E no Twitter e no Instagram, arroba vai desmaiar. Eles têm tudo. Lá, a Fernanda, que é a menina que fica gravando os stories, ela grava o pay-per-view e comenta. E ela gravou o esculacho que a Rafa deu na Marcela, o esculacho que a Rafa deu. A Rafa defendendo a Thelma. Tá tudo gravado lá, é muito bom. Tem um arroba Dantinhas também, que ele tem toda a thread, tudo o que aconteceu. Vocês passam lá pra ver, quem não viu. Mas foi os. Aí, o que que acontece? Marcela, ela é o quê? Uma patricinha mimada do caralho. Ela não pode. Ela tem que ser a fada sensata e tal. Ela não pode ter ninguém que fale que o que ela fez tá errada.
Aí o que ela fez? Distorceu tudo. Falou pra Gisele que as meninas falaram que na profissão da Gisele ela não pode agir dessa forma. E sabe quem falou isso? Pasmem. Não foi as meninas que falaram pra Marcela. A Marcela falou pras meninas que não sabe como a Gisele advoga aqui fora. Vocês acreditam nisso? Tipo assim, querendo botar a culpa na amiga. Marcela sempre tira do dela e quer botar no dos outros. Sempre bota a Gisele como escudo pra tomar culpa pra ela. Sempre. É por isso que eu fico puta. Ela sempre quer levar o cu do Sabugo e o cu dela. Eu fico revoltada. Isso foi de um mau caratismo do caramba. A máscara da Marcela está caindo cada vez mais. E aí foi isso. Ela falou errado, falou pro Daniel. Aí, quando... Aí, depois que a Gisele levantou e tal, resolveu viver a vida normal, que eu acho que foi no domingo já, a Manu chamou ela pra conversar, explicou pra ela a situação do jeito ok dela. Aí ela disse que conversou com a Marcela e tal, mas a Gisele não contou que a Marcela ficou chateada, não contou a tal conversa que elas esculacharam a Marcela, mas assim, na classe, né? Elas, na verdade, elas estavam dando um conselho, porque elas gostam da Marcela e estavam vendo ela se perder. Gente, elas não estão erradas, elas têm uma visão, porque parece que elas estão aqui fora vendo o que está acontecendo. Elas já plotaram que Daniel é insuportável e já plotaram que a Marcela não é mais a fada sensata que elas pensavam ser. Elas ficaram realmente decepcionadas, principalmente depois que o Daniel foi falar com elas e ele soltou o negócio que a Marcela disse para não falar. A Marcela falou, não falem com elas disso. A Gisele não falou. O Sabugo foi lá e falou. Aí as meninas falaram assim, olha, não adiantou nada a nossa conversa, tô decepcionada e agora ele vai levar essa conversa que a gente teve com ela de uma forma distorcida para ela. Acabou a comunidade hippie. É, gente, de fato. Não tem como. A Ivy e o Daniel detestam a Thelma e eu estou puta com isso. É o bater no paredão, eu vou fazer campanha pra tirar. Bem, o que mais aconteceu? Ah, falando em Ivy, a Ivy chegou lá no quarto. Eu vou defender Gisele sim, porque é muita sacanagem, vocês acharem que ela foi racista na situação do pente do Babu. Pelo contrário, ela que explicou pra Ivy o que era. Porque a Ivy ficou igual uma criança mongoloide. Não pode falar mongoloide, né, gente? Mas é força do hábito. Ela ficou igual uma criança de... Cara, criança não faria aquilo. Ela ficou igual uma debiloide, uma boloide, monga, rindo do pente do Babu. Ai, pra que esse pente? Por que esse pente se penteia assim? Gente, alô? Pelo amor de Deus. Aí ela começou a rir do pente. Aí a Gisele olhou pra ela. Ivy, isso aqui é pra não perder os cachinhos. Aí o Pyong é pro tipo de cabelo do Babu e tal. Só que o Pyong e a Gisele, eles não estavam rindo do Babu. Eles estavam rindo. Eles ficaram rindo. Até a Gisele fala assim, Ivy parece louca, porque a Gisele riu da Ivy rindo. Se a Gisele errou e o Pyong erraram, se a Gisele e o Pyong erraram, foi porque eles estavam rindo da Ivy. E tipo assim, eles eram pra ter só explicado e pronto. Mas eles ficaram rindo dela porque ela riu muito, ela riu igual uma retardada. Então é isso, vou passar pano sim, porque Gisele já não é racista e vocês têm que parar com esta merda que fizeram com a Paula ano passado e agora estão tentando fazer com a Gisele esse ano, que é pegar a pessoa e querer destruir a vida dela aqui fora. A Gisele é criminalista, ela trabalha advogando em defesa de pessoas afrodescendentes. Então, gente, muita responsabilidade, porque jogo é jogo. É a mesma coisa que falar que o Priol é um retardado mongoloide e que vai fazer os prédios que vão cair. Porra, isso é uma puta sacanagem, né? Vão pra puta que pariu, né, gente? Sejam menos. É a mesma coisa que falar, puta que pariu, como é que o Vitor Hugo dá aula? Que é o que a... Acho que foi Gisele? Não, Gisele era amiga dele. Eu acho que foi a Marcela junto com a Ivy... Junto com, não sei se é a Fly, falando sobre isso. Que o Vitor Hugo, puta que pariu, como é que... Não sei quem foi. Mas enfim, tá? Bom, e aí, é isso. Né, o menino ficou valorizando quem ele ia botar no paredão. E eu quero ressaltar a burrice, a ignorância, a imbecilidade do Prior. Gente, ele é muito imbecil. Puta que pariu, que ódio desse homem, gente. Ele é muito idiota.
Eu vou falar pra vocês, aí vocês vão me falar, ah, mas ele não sabe o que tá acontecendo aqui fora. Foda-se! Ele sabe o que tá acontecendo lá dentro. Ele sabe o que tá acontecendo lá dentro. Só de o Pyong pedir pra ir, eu já não ia dar. Pra começar. E outra, se eu fosse ele, como o Pyong não indicou ele, eu também não indicaria o Pyong. Já é outro item. Porque eu ia pensar assim, ah, não, ele vai. Quer me fazer de vilão, porque ele não me indicou, agora eu vou indicar ele. Eu já não indicaria. Então, isso tudo são duas coisas que eu faria sem precisar saber o que está acontecendo lá fora. E outra, esse idiota, esse imbecil desse Prió, Felipe Prió, idiota, imbecil, retardado. Não pode falar retardado também, me desculpa. Esse mongão, esse mongo, esse trouxa, esse burro, é burro. Não tem outra palavra. Esse imbecil, ele não brigou com o Daniel. Ele fala do Daniel que perde estaleca, o Babu fala dele, eles falam dele direto. E ninguém tem a capacidade de votar nesse mongol. Ninguém tem a capacidade de votar no Daniel. Então o Prior, ele é covarde, ele é frouxo, porque ele não bota o Daniel, porque ele tem medo da Marcela. E aí ele cai em contradição, porque ele diz para as meninas não acreditarem em tudo que a Casa de Vidro trouxe. Mas ele acredita na informação que a Casa de Vidro trouxe, que Gisele é que a Marcela é forte. E aí? Ele é hipócrita. Prior é hipócrita. É, Prior. E é burro, e é incoerente, porque ele reclama. Ele quer que as meninas, que são amigas do Daniel e realmente passam a mão na cabeça dele, votem nele, mas ele mesmo não vota. Eu fiquei puta com isso, gente. Não é porque ele indicou Pyong, é porque eu queria muito que ele tivesse indicado Daniel, mas muito. E ia ser bom do mesmo jeito, porque imagina o Babu ficando pro marido da. Ficando e o príncipe da Fada Sensata perdendo pro Babu. Ia ser muito bom, porque teoricamente o Daniel é foda, eles acham que o Daniel é foda, né? Gente, alô, né? Não, o Prió deu muita bola fora, tomara que o Pyong fique, tomara que o Babu saia, pra ele sentir na pele a burrice que ele fez. Nossa, que raiva, gente, ontem eu fiquei, primeira vez que eu torci pelo Prió, eu fiquei, vai Prió, vai, indica Daniel, Prió. E esse imbecil, pela segunda vez, não escolhe o Daniel, que é tudo que a gente quer. No paredão é o Daniel, gente. Foda-se. Podia, o Daniel pode ir contra o Prior, pode ir contra o Babu, que são as duas pessoas que eu não gosto da casa. Que eu voto pra ele sair. E tem muita gente nessa situação, gente. Só que o Prior é burro, ele é burro, ele é idiota. Burro, idiota, frouxo, medroso. E vou te falar, hipócrita, porque ele fala pro pessoal não acreditar nas pessoas da Casa de Vidro, mas ele acredita que a Marcela é forte. É um trouxa. Bem, sei que o paredão é muito injusto pra Rafa, mas ela não vai ter quase voto nenhum. Vai ser Pyong versus Babu. As enquetes todas estão dando que o Pyong sai. Porém, eu confio nos fãs do Pyong, que meteram mais de 200 milhões de votos na última votação. Eu confio por quê? Porque provavelmente eles não estão votando na enquete aqui fora, que não vale porra nenhuma. O que vale é votar no G-Show. Então, o Pyong, basicamente, ele deve estar saindo nas enquetes aqui fora porque os fãs dele não estão votando. Aqui fora. Pode ser acontecer. Aí vocês falam: ah, não, que isso? Tá falando isso porque você quer que ele saia? Não, gente. Eu fui do fandom da Paula. Eu defendi a Paula. E eu observava. E todas as enquetes que a Paula tava no paredão, dava que a Paula saía. E ela não saía, galerinha. A Paula não saía. E ela saía em todas as enquetes. Ela foi no paredão com não sei quem, ela saía. Ela foi no paredão com não sei quem, ela saía. Ela, no último paredão, ela saía. No paredão com o Alano, na final, a Paula estava perdendo. Porque os fãs engajados não votam em enquete. Então, eu ainda tenho essa esperança. O jogo perde muito se o Pyong sair. Vai perder muito se o Pyong sair, gente. Muito, muito. Porque o povo vai acuar. Quem vai ficar soberbo vai ser Babu e Prió. Eles já estão, na verdade, né? É só dar poder que a pessoa pira. Ele não vai conseguir manter o discurso de vitimismo dele. E vai ficar a mesmice, gente. Porque ninguém vai mais querer jogar. Porque o Pyong é o maior jogador. Vai tirar o jogador e ninguém vai querer jogar. Vai virar o quê? É, gaiola no BBB 19.
Se não fosse a Paula ano passado, nada salvaria esse programa. Porque ela era a única que tentava jogar, falar, fazer as coisas. Então é isso, gente. Tá aí o paredão. Não sei se tem mais alguma coisa pra falar. Mas se tiver... Bom, uma coisa importante. Babu fica falando que ele é pobre, que tá desempregado. Gente, sinceramente, foda-se. Foda-se. Esse card de sofrido, racismo, preconceito. Gente, foda-se. Foda-se, sério. Esse daí não é programa pra dar alimento pra pobre, não. Não é Bolsa Família, não é programa do desgoverno, social do governo, não é Caldeirão do Hulk, não é a Porta de Esperança dos Santos. Não é. Isso aí é pra gente julgar o que foi lá dentro. E lá dentro o Babu foi um escroto do caralho. Tá? O pessoal fala do Pyong, mas Babu também não é santo, não. Babu foi misógino, falando das mulheres e falando principalmente que Gisele não tem capacidade de trabalhar lá no que ela trabalha. Falou da profissão da Manu também, que é cantora na casa do caralho. Ele desmereceu todas as mulheres. Ele chegou ao cúmulo de falar mal da Thelma. Tá? E já falou mal da Rafa também. Tanto que o perfil da Rafa é fora Babu. Porque entre Babu e Pyong, Babu é falso com ela. Vamos ver. O que mais? Ele é homofóbico porque xinga os meninos de viadinho, só porque eles não são macho heterotópico como eles. Então ele xinga Pyong e Daniel de viadinhos. Isso aí, ele é homofóbico, sim, foda-se. Para um artista isso é um absurdo. Então tá, ele é misógino, machista para um caralho e homofóbico, sim. Aí eu pergunto, ai, porque ele é negro e pobre? Gente, ele teve muito dinheiro e jogou tudo fora. E eu tenho certeza, se ele ganhar 1,5 milhão agora, ele vai gastar tudo, vai ostentar. Porque o Babu diz que não, mas ele é arrogante. Ele falou, a Thelma brigou com os amigos e tá quase sendo expulsa do grupinho porque disse que ia dar um anjo pra ele. E que ele é gente boa e que ela tem boa convivência com ele. E ele por trás metendo pau na Thelma. Isso é um absurdo. Gente, então é isso. Eu sou Fica Pyong, fora Babu, não aguento mais o Babu. Ele é falso, ele tá sendo tão falso quanto o Vitor, tá? E sem o Babu, eu quero ver qual vai ser o jogo do Prior. Agora, se o Pyong sair agora, acabou o jogo, acabou tudo, gente. Porque as meninas lá vão achar que o errado era jogar e fodeu. Tá bom? É isso. Vamos ver amanhã quem sai no paredão. Hoje tem jogo da discórdia. Não sei do que pode ser. Mas é isso. Beijo, tchau, tchau.